E aí pessoal, como é que vocês estão? Tudo certo? Recentemente eu lancei aqui no canal um vídeo onde eu falo das diferenças do violão de corda de nylon pro violão de corda de aço. Então dá uma conferida lá e me dá um feedback, porque é um vídeo diferente do que eu costumo postar aqui no canal, né? Então eu queria saber a opinião de vocês. Se curtiu esse vídeo, se te ajudou, dá um like aí e se inscreve no canal, que é bem importante para mim, tô atingindo aí os 10 mil inscritos. Se tiver alguma sugestão de música também é só deixar nos comentários e a gente vai trocando uma ideia. Beleza? Muito obrigado, viu? Abração.